Ali, poço. Baleia, ô imenso, ô gordo. Ô chupeta de baleia, ô rosca de poço. Ô rolha de poço, gordo, baleia, filha da puta. Bora, Igor. Oi, Gordinho, entra, Igor. Ô imenso, ô rolha de porta. Olha. Clipe sobe. Ai, nós já Não subiu. dá nada não, viado. Os caras falaram que esse treino não dá nada não. Tem que banir a desgraça dessa. Por isso que eu vou sair dessa bosta, dessa cidade. Vai tomar no cu, doido. Tem. Falaram com os presidentes dele, os caras quatro. Ô Zé, mas você é gordo? Não! Ei, polícia. O cara vai querer catar você lá, hein? Que catar você descata quem? Não trem bala. Ah, O gordo azedo. O nhonho. polícia